I'm not fucking stupid. Being dumb. Maybe just a little bit foolish. I feel so young. Drunk. I've never seen you clearer than now. We're flying high. Floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip. Now, trip, trip, trip. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces. We don't care about them tonight. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing with the wheels, won't stop turning. I know we're acting stupid. Compra do mês de março,
vim compartilhar com vocês. Vocês viram aí que esse mês eu fiz diferente, né? Levei vocês junto comigo no mercado e fui mostrando o preço lá na gôndola, tudo certinho. Eu acho que fica até melhor para identificar, né, do que de repente tá falando o preço aqui, eu mostrando ele aqui na tela, item por item, ali vocês conseguem ver o item mesmo, o preço direitinho. Enquanto eu conseguir, eu vou fazer assim para vocês. Eu não fico falando muito no mercado, porque como eu sempre vou com o Cleito e a gente faz rapidinho para vir embora, então eu não gosto muito de ficar assim fazendo hora lá no mercado. A minha compra é papo, entendeu? Mas, mais um mês, eu desejo para você que você seja muito feliz e que não falte o alimento na sua mesa. E que não importa o momento difícil que você esteja passando, ele passa, tá? Tudo na nossa vida passa. Então, fica firme, seja grato pelo que Deus está te proporcionando hoje, seja o que for, tá bom? Seja grato, porque Deus no muito te colocará, tá bom, gente? E antes de eu mostrar as coisas para vocês, outra coisa, em alguns vídeos, existem algumas pessoas que comentam assim, poxa, como que você passa o mês com, sei lá, dois detergentes? Como que você passa o mês, sei lá, com dois pacotes de feijão? Gente, eu não faço estoque de compra, tá? Aqui perto de casa tem um mercado muito legal, que tem uma variedade incrível. Então, se precisar de alguma coisa, eu corro lá e compro, né? E geralmente, eu tô sempre aproveitando algumas ofertas. Então, como eu sempre tô por lá, que nem semana passada, eu peguei oferta de sabonete. Então, eu não comprei, né, esse mês aqui pra casa. Que nem o mês passado, sobrou arroz. Eu não sei o que aconteceu, não sei se a gente comeu muito macarrão ou o mês que foi curto mesmo. Então, vocês vão perceber que eu não comprei arroz esse mês. Então, é por isso, tá? Então, às vezes, vocês dão falta de alguma coisa ou vem em menor quantidade. É porque já tem ou porque eu não quis mesmo comprar pra não fazer estoque porque não tem necessidade, tá bom? Então, bora lá. No final, eu vou mostrar pra vocês quanto que eu gastei. Vou dar uma geral aqui pra vocês, ó. Então, aqui tem dois refrigerantes. Ali tem um brinquedo, que provavelmente foi o gato que está ali fazendo bagunça. Aí, aqui, ó. Batata, algumas coisas que eu vou mostrar pra vocês. Aqui algumas coisinhas. Sunelinho. E aqui, tá vendo? Esse mês eu investi um pouquinho mais em produtos de limpeza, mas eu vou mostrar pra vocês. Então, bora lá. Peguei três cocas, né? Porque geralmente, gente, pizza de fim de semana combina com o quê? Com uma coca gelada, né? Então, peguei três, que é suficiente aí. Se precisar, a gente compra mais. Peguei batata, gente, peguei bastante batata, que tem quase 11 reais de batata, batata pra caramba, porque a gente usa muito, e no mercado aqui perto de casa tava muito caro, e lá tava dois e pouco, como eu mostrei pra vocês, então aproveitei, né? Aí peguei cebola, que eu também gosto de pegar assim, de pouca quantidade, às vezes eu compro roxa, às vezes eu compro dessa aqui. Peguei maracujá pra fazer suco, tá vendo? Cinco maracujás. Deixa eu falar o preço desse, que esse aqui é mais... É pelo quilo, né? Então, o maracujá foi R$6,90. A cebola foi R$1,77. E a batata, ó, R$10,46. Tá dobradinho aqui. Tá vendo, ó? R$10,46. Peguei o papel higiênico Max. Maravilhoso, gente, esse papel higiênico. Ele não deixa a desejar nada para as marcas mais caras. Ele faz o efeito igualzinho, tá bom? Entendedores entenderão. Peguei leitinho do Arthur, duas latas, né? Não é suficiente para o mês inteiro, mas no meio do mês eu compro uma ou duas latas, depende do ritmo que ele tá aí. Porque assim, ele mama mamadeira de dia e de noite, pra sair também tal. E à noite ele mama no peito, gente. Não adianta dar mamadeira à noite pra ele que ele não pega, tá? Então é isso, eu faço esse revezamento e a gente gasta em média de 3 a 4 latas por mês. Também já me perguntaram por que que eu não mudo de leite, por que eu não dou leite de caixinha. Gente, porque esse é o leite que a pediatra passou pra ele e graças a Deus ainda tá dando pra comprar, né? Então, enquanto der, a gente vai manter esse aqui por enquanto. Já experimentei dar leite de caixinha, ele não curtiu muito. Então, tá dando pra manter esse, vamos manter esse, tá bom? Peguei aqui, na verdade, essa lata é só ilustrativa da Mucilon, porque acabou, ó, essa aqui, e a gente já tirou pra repor. Inclusive, aqui vocês não vão ver, eu comprei 2 quilos de margarina Quali, um pacotão de batata daquelas pré-pronta pra pôr na air fryer, um daquele, e 4 bandejas de Danone. Eu tirei aqui porque são coisas de geladeira, tá? Então, na notinha final, vocês incluem isso também.
dois feijão. É, peguei Pantera esse mês, gente. Vocês viram que tava com preço semelhante aos outros. E eu tive muita decepção com o feijão que eu comprei o mês passado. Tava em promoção, mas tava horrível. Então, às vezes, não compensa você pegar com preço bom, mas pegar coisa ruim, tá bom? Açúcar, peguei só dois. Só uso desse Demerara Caravelas, porque ele é maravilhoso. E é o mais barato, custa R$3 cada um, é perfeito. Peguei macarrão instantâneo, desse aqui da Panko. Papel toalha, eu gosto de usar esse aqui porque ele é bom e baratinho. Um pacotinho de salzão do Nordeste, dois queijos ralados desse da Teixeira, tava com preço bom, peguei dois. Um sinalinho, gente, baratinho, de R$10, Ipanema. Achei bonitinho porque o meu está horrível. Peguei suco Tang desse de limão, quatro pacotinhos. Um Kinder Ovo pra Karina, porque eu tinha prometido pra ela e eu peguei lá. Três cremes de leite, três leite condensado, desse aqui. Era o mais barato, semi-desnatado. Não sei, gente. Hoje em dia tá tão difícil achar leite condensado como antigamente, né? Puro leite condensado. Hoje em dia tá uma mistureba só, né? Mas tá bom. Graças a Deus deu pra comprar esse. Peguei dois desse aqui de azeitona. Eu já usei um, né? Já coloquei lá no vidrinho, então só tem um aqui. Melita, peguei dois também. Bolo de chocolate, desse aqui da União, que eu gosto bastante, peguei dois. E aqui em casa, bolo de chocolate reina, né? A gente adora. Peguei macarrão desse Dona Benta e o outro aqui embaixo, ó. É de outra marca. O Renata. Na verdade, eu tinha pego o Renata, aí depois eu ia trocar pelo Dona Benta, acabou vindo o Renata junto, então ficaram três. Aí peguei três desse aqui, Vitarella. É muito bom, viu, gente? É baratinho e é excelente esse macarrão. E eu peguei três desse assim. Peguei um pacotinho de pratinho descartável. Dois óleos. O óleo também tava com preço bom, que eu mostrei pra vocês, né? Eu peguei desse leve. Pra mim, tanto faz qualquer um. Peguei um vinagre de álcool. Aí aqui peguei os biscoitinhos de polvilho, que o Arthur adora, gente. A gente põe no potinho, às vezes, quando vai sair. E é muito legal. Batata palha, que não pode faltar aqui em casa, né? As crianças adoram comer na comida. É, biscoito recheado ou bolacha, como você preferir. Desse aqui da Balduca, acho que peguei oito. Aí peguei duas dessa aqui de salzinha, assim, de pizza. Duas de água e sal dessa folhada. Duas passatempo, que é pro marido. Ele adora essa bolacha. E peguei uma dessa de dadinho pra experimentar. Porque a bichinha é cara, né, gente? É quase R$3 um pacotinho desse. Mas eu tava louca pra experimentar, então eu comprei. Peguei quatro molhos desse Fujini, que é bom também, tava com preço legal. Esse é chocolatado da Nestlé. Eu peguei pra poder também fazer cobertura de bolo. Aí, vindo aqui, peguei esse pão de mel de estrelinha, que o Caio adora, gente. O Caio é viciado nesse negocinho. E aí, eu peguei uma caixinha pra ele. Aí, peguei um pack desses de lencinho quarto. Gente, eu tô apaixonada por esse lencinho. Ele é maravilhoso. Maravilhoso e baratíssimo. É R$10 esse pacotão, ó. Grandão. Maravilhoso e rende super bem. Aí, peguei o meu queridinho, né? Brilhante. Peguei dois desse. Ai, peguei errado. Ó. Oh, eu gosto de coco. Peguei errado. Agora que eu vi. E tinha uma moça lá que falou desses surf pra mim, falou, nossa, você usa o brilhante? Usa esse, ele é tão bom quanto, eu acho que ele é até melhor. E como eu também dou dicas e eu sei que vocês seguem, por que não seguir a dica dela, né? Então peguei pra testar. Peguei também um pacotinho desse de Bombril. Tá feito só. Peguei essa pasta de dente oral B tamanho família, olha o tamanho disso, gente. Bem grandona. Dois Darlings, meu queridinho, amadíssimo. Uma essência de capim-limão. Gente, eu coloco ali na lavabo essa essência. Quando você abre, assim, ah, é uma delícia. É, essa eu não conheço, tá? Essa marca. Mas o cheiro é igual a da Koala. Vamos ver se é boa tanto quanto. Três desodorantes Nivea. Desse rolonzinho. É, um destaque desse Lustramóveis. O meu tava acabando. E esses dias, gente, eu passei um pouquinho no piso. E eu gostei do resultado, viu? Não pra passar sempre, né? Mas ficou bem brilhoso e perfumado. Eu gostei bastante. Amaciante Downy. É, gente, no mercado é importante a gente fazer conta. Por quê? Esses três dá 1,5 litro. E aí, o que acontece? Tava mais barato do que pegar o grandão, tá? Que dava até menos quantidade do que esse.
Então, às vezes, você tem que fazer conta, que nem papel higiênico, tá? Fazer conta do pacote. Se vale a pena você pegar do menor e fazer a soma do que você pegar um grandão e não dar o valor, entendeu? Então, eu resolvi pegar três do pequeno, tem uma embalagem grande, é só virar dentro. Aí, peguei um álcool 70, né? Que a gente coloca no borrifadorzinho. Aí, peguei o meu queridinho, né? Esse aqui que eu não conhecia, que ele é de limão siciliano. Tava muito barato, gente, os produtos da UAU lá. Aí peguei o de cloro, que é o meu amor da vida, não vivo sem. E esse outro aqui também de cloro, que esse aqui eu uso pra tudo, gente. Tudo, tudo, tudo. Esses dois aqui, ó, são os meus melhores amigos aqui em casa, de verdade, na hora da faxina. Peguei o pinho-sol pra fazer a misturinha lá do banheiro, que o meu tá acabando. Detergente, peguei três, esse aqui da Minuano, pra testar, nunca usei. É, não tinha do verdinho lá que eu costumo usar, né? Que é IP, de odores. E aí eu peguei esse pra testar. Saco de lixo. De banheiro, maravilhoso, gente. É baratinho, vale super a pena. Já deixo lá no banheiro, ó, já era. E acho que é isso. Ah, pipoca. Peguei três pacotinhos assim de pipoca, que eles dão uma vontadezinha. Acho que eu mostrei tudo pra vocês. Essa foi a nossa compra do mês, pra março, né? Lembrando que não tem arroz. Se acabar, a gente compra aqui perto de casa. E eu vou mostrar pra vocês quanto que ficou esta compra, Brasil. Bom, gente, tudo que vocês estão vendo aqui, ó, ficou R$ 536,79. Os preços já mostrei na tela para vocês, né? E é isso, gente, ó. Muito grata a Deus por poder fazer essa compra, né? Por poder ter o alimento em casa para poder fazer, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado aí. Me conta. Eu achei, gente, que esse mês os preços estavam melhores no mercado, de verdade, em relação aos outros meses. Eu senti um pouquinho de melhora. Conta aqui pra mim se vocês também sentiram. É, o que que de repente na cidade de vocês já tá com preço melhor. Me conta aqui que eu gosto muito de trocar essa ideia com vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Se inscreva no canal. Acompanha no Instagram. E bora pra muita novidade, tá bom? Até a próxima. Tchau, tchau.